Eu me chamo Virgulino por alcunha Lampião. Sou um cangaceiro afamado em todo alto sertão. Não levo em conta o inimigo, nem temo nenhum perigo, estando com as armas na mão. Não levo conto inimigo, nem temo nenhum perigo, estando com as armas na mão. Nasci na casa paterna para ser um homem de bem. Vivia do meu trabalho sem ser pesado a ninguém. Fui almucreve na estrada, sempre fui bom camarada e tive amigos também. Quando o senhor começou a ter a convivência, a amizade com ele era um camarada que gostava de brincadeira ou ele era Não, sisudo? Lampião, mas o Ferreira, nenhum era de brincadeira, do meu conhecimento. Antônio Ferreira, eu nunca vi ele dar uma risada pra nada no mundo. Era o homem mais sisudo do mundo. Ou era que ele escolhia uma pessoa para ser coiteiro dele? Era a coisa mais fácil do mundo essa daí. É? É, porque o coiteiro era o seguinte, ele passava aqui, eu dava de comer, né? Sim. Quando ele saía daqui, Luiz, olha, não diz isso a ninguém, fica quieto. Pronto. Mas isso aí te dava o nome de coiteiro. É. Mas era de coiteiro, você já estava dando a pulso com medo e não podia dizer nada, porque se dissesse, ele também podia matar, né? Mas aí, quando criou esse negócio, que ele passava, aí que mesmo onde ele passava, eu digo, Lampião, hoje onde você passa, tem de mandar dizer, pode mandar dizer. Quando eu sair daqui, mando uma pessoa avisar a polícia mais perto que tiver. O bicho, no começo, não era brincadeira também, não. Era um cão. Era um homem dos 600 diabos mesmo. Dizia que ele era músico, ele tocava. Oito baixo, eu vi tocar oito baixo. E prestava o toque dele? Tocou aquela marcha deles que tiraram. De Mulher Rendeira? Não, aquela. Taralala, é lampa, é lampa, é lampa, é lampa, é Virgulino, tem dois irmãos com ele, Antônio Ferreira, mais divino. Ele botou, eu estava tocando aqui, numa caçadinha que tinha lá em casa, e ele chegou aqui com o povo, por detrás dele, por lá da estrada, que essa estrada que faz aí. Aí quando ele teve um pedaço ali, eu vi a cascada, mas eu tocando, não liguei importância. Aí quando eu parei aqui, ele disse a Luiz, onde é que tu aprendeu a tocar tão ligeiro? Porque eu nunca te conheci tocando. Eu digo, não, eu peguei a tocar um dia desse, né? Ele disse, tá, pois eu não sei como dia pra você que aprendeu, não. Ele disse, deixa eu ver essa outra baixa aqui. Aí botou o pé aqui, aí numa escada dele, pegou aqui e tocou essa baixa dele. E tocou bom. Eu digo, eu tô admirado é de você, como dia você aprendeu aí no mundo, um negócio desse. É, porque não é. Ele admirou Deus, eu admirei dele também, que não sei como foi. Quem morava aqui nessa região vivia com as portas e janelas tudo fechado, tudo com medo. Não, ninguém ligava mais não. Como eu? Oxe. Paulo, depois de você estar dentro de um frevo feio, que diabo você faz, homem? Você abre aí, quem quiser que entre, que ninguém tem que fazer, não. O que é que você faz? O senhor me dá notícia da justiça aqui? Foi muito pior do que Lampião. Eles. Os da justiça. Da justiça, porque ele chegava, dava lapada em gente com aquele chicote, que isso não é possível, né? É, isso aí é uma imundícia que anda no mundo. Aquela polícia que tinha era uma imundícia que andava, né? Fazendo aquilo. E ele não fazia isso, Lampião. Eu achei ele pior. Ó, eu vou lhe contar uma. No ratão, esse ainda dá. Esse A negócio aí. bateria ainda dá? Hein? A bateria ainda dá, senhor. Bom, eu estando lá em casa, ali naquela casa velha do meu pai, um dia, de tardezinha, aponta um monte de soldado. Lá deu um. Não sei quantos soldados. A força chegou ali, eu estava na caçada sentado ali, aí. O sargento vindo lá, toda arriada, era tudo de Recife, esse povo, viu? Só tinha um rapaz que era daqui que vinha. Aí tinha uns bodes grandes assim no terreiro, ele chegou, da viagem que vinha, nem pediu, nem falou, vim compra, não falou em nada. Só foi voar na perna do bode.
Aí ele disse para o menino, que João Felício, que é o dali da coisa, que é o soldado tendo ele. Leste e bota ali para aquele vazio, pendura, tira o couro. Aí ele foi, o barreiro chegou lá para dizer que era uma fera. Ele para dizer que era uma fera. Mas coisa que eu nunca tinha visto o olho de homem valente, ele querendo dizer, né? E aí ele chegou lá, foi sangrar o bode, vivo, pendurou vivo. Mas eu, que era o dono, não podia dizer nada porque cada um com chicote fiado assim, o que era que você fazia? Ele não fazia nada, né, Paulo? Poxa, aí parou. Aí o menino reclamou, eu disse, sai domingo, a gente sangra o bode, não é assim, a gente sangra na veia, mas para lascar assim, deixa eu até o couro, não é? É, aí chegou o povo, juntou a cabaçaria ali, arrumou de cabaça assim, disse, eu tinha ido em casa, que era no pé de Chabeira. Quando você vinha, você amava, outra hora, quando passava, repartia uma chabeirona com o Joazinho. Eu tinha ido em casa, ele disse, cara, ei, mesmo assim, vem cá! Eu digo, ai, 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 a coisa não vai prestar. Para mim, eu vi com os reis, nunca levou uma surra no mundo e hoje é o dia de eu levar. Não tem jeito. Eu vinha, eu digo, sim, senhor, o que é que o senhor precisa disso? Você vai passar a mão dessas cabaças, onde é a água? Ele procurou primeiro. Era no pé desse rotação, que assim, água primeiro, hoje não presta, não vale nada. Eu acho que foi porque ele levou água para aquela miséria, eu acho que foi. Aí você leva, levei 5 cabaças, leve essas e enche, e traz, quando acabar, eu sei que aí não fica ninguém seco, aí fui. Quando eu cheguei, ele disse, leva, apaga outras 5 assim. O menino estava de coca, tirando o couro assim, aí ele levantou-se, o rapaz. Deixou o sargento, o senhor sabe com quem está falando. Ele espiou assim para ele, disse, e nem interessa, com a cara bem dura. O soldado virou para ele e disse, e você vai interessar, o senhor vai interessar agora? Aí ele disse, por quê? Ele é sobrinho do sargento de Saturnino. Eu tenho a certeza que o sargento de Saturnino, sabendo que o senhor está os gritos aqui com ele como está, não precisa ele abaixar os soldados que era amigo dele aqui. Lhe mata no meio da rua de Serra Talhada. Aí vou mais Paulo. Olha, Paulo, picou da cor da fulano de algodão. Acabou, para não ter mais. Aí, ele disse assim para mim, e você, por que não disse que era sobrinho de Saturnino? Eu, como já tinha o menino tinha dito aquele negócio, aí eu gritei para ele também. E eu ia andar dizendo, sou sobrinho de Saturnino, sobrinho de Saturnino. É, não é porque não cabia dizer assim? Tá certo. Pronto. Certo. Aí, no outro dia, para dizer, com 2 dias, chegou aí, em casa. Aí os meninos, que vivia mais ele aí, dormiu bem 5 ou 6 lá aí em casa. Mas ele, para dizer, foi dormir lá na casa da minha chanda. Aí eu contando a história dos meninos, Maria Neguinha. Aí tinha um neguinho novo, era Zé Pedro, tava falando minha fonha assim. Ele gostava de caçar irmã major, que era o diabo, sabe? Não se importava que ele se encontrasse no peão. Não ligava, ia, mas eu, armado para... E eu também não pensava que o peão se encontrando fazia... Diabo, quando a gente entendeu, eu comi. Aí, ele disse, olha, Luiz, é quando ele acabou de contar a história, ele disse, não, Luiz, não deixa estar, não se importa, não. O primeiro tiroteio que domingo tiver perto dele, eu largo fugindo na nuca dele, pronto, você vai saber. Pronto. Foi quando ele inimizou aí com uns vizinhos, aí na Engazeira, na fazenda Engazeira, e acho que são domingo. Aí o velho pai dele veio e comprou um terreno num lugar aqui, Poço do Negro, aí se mudaram para aqui. É porque o velho meu pai era subdelegado daqui. E eles sempre andavam armados. E o velho não achava bom. Até quando Zé resultou brigando. Aí, nesse tempo existia a questão de Pereira e Carvalho. Aí Sindaro, que era Carvalho, um dia entrou com um grupo aqui. Mas o povo não acharam bom o pessoal daqui. Aí Sindaro esteve aqui e retirou-se. Aí me ficou ao lado do povo daqui, Lampião. Mas depois veio um dos inimigos dele, de lá, a feira aqui, aí ele atirou no inimigo ali. Quando ele atirou, aí o porra aqui não sabia e correram para lá.
chegar lá era eles. Aí entrou logo em desentendimento. Aí tinha um velho aqui, que era parente também, João Flor, era padrinho dele. Ele muito exaltado, aí João Flor disse que ele tivesse mais calma. Aí João Flor disse, você me obedeça, que eu sou um homem velho, você é um menino, me obedeça. Demais sou seu padrinho. Ele disse, mas o resultado daqui hoje é padrinho atraindo afilhado e afilhado atraindo padrinho. Aí foi começando a questão, né? Aí eles passaram o resto da tarde aqui, os três irmãos, todos os três armados, gritando, chamando nome e coisa. Aí o velho meu pai foi e chamou João Flor. Aí falou para ele, dizendo que os insultos dos ferreiros já estavam demais. Aí João Flor disse, não, vamos ter calma, que isso é uns perdidos. É uns perdidos e ninguém vai pegar questão com esses bandidos, não. Aí eles passaram, aí disseram, o que é que estão falando baixo aí? Fala em alto para se ouvir. Pode falar em alto para ouvir, não falem cochichando, não. Aí o velho meu pai caminhou para cima deles, com a bala na agulha, e eles três armados, aí saiu gritando com ele lá para a ponta de baixo, o velho pai deles tomou a frente, saiu tirando eles, aí eles foram lá para a ponta da rua, ficaram lá. Pronto, aí foi começando a questão. Aí, nisso, vinha o coronel João Nuno, que era comandante nessa época da Força Pública em Recife, estava em Serra Talhada, nesse tempo era Vila Bela. Aí soube do tiroteio aqui, aí veio de Vila Bela para aqui. Nesse tempo era a pé, ninguém sabia carro, ninguém conhecia carro. Aí chegou aqui com a grande força, aí o coronel João Nunes chamou o velho meu pai, disse, Gomes, eu vou fazer disso daqui o que fiz com São Francisco, com a vila que ele queimou aqui embaixo, na época da questão das famílias Pereira e Carvalho. Vou fazer disso daqui o que fiz com São Francisco. Aí o pai perguntou, o que quer dizer isso, coronel? Disse, vou queimar o Nazaré de vocês, e Lampião só vive aqui, e vocês não podem tirar ele daqui. Aí o pai disse, então, mas coronel, São Francisco é São Francisco, Nazaré é Nazaré. O incêndio de Nazaré custa a sua vida e a minha. E Nazaré não foi feito para ser incendiado. Aí o coronel assustou-se. E se quer que você quer para Lampião não entrar mais aqui? Ele só quer armamento e munição. Me dê armamento e munição que eu garanto que com vida minha Lampião não cruza mais os pés dentro desta terra. Ele disse, então chame sua família que eu quero alistar. Mas nesse tempo o povo tinha pavor à polícia, aí aceitou o alistamento, só dois ou três, Pedro Gomes, meu irmão, Davi Jurubeba e João Domingo. Os outros ficaram tudo como paisano, perseguindo Lampião. Eu me alistei já em 31. Eu estava aqui, rapaz e um moço, Lampião estava acabando a Bahia, o governo baiano pediu socorro ao governo de Pernambuco, aí o governo de Pernambuco, o doutor Lima Cavalcante, organizou uma força para seguir para Bahia. Que o governo baiano tinha pedido força a Pernambuco e Lampião estava acabando a Bahia. Aí, o governo de Pernambuco designou o tenente Manuel Neto. Aí Manuel Neto veio aqui pegou um bocado de menino de 16 anos a 19 anos, aí levou para Serra Talhada, era Vila Bela. Aí cheguei, eu tinha 18 anos. Chegamos em Vila Bela, tinha um capitão, olhou, disse, ô Manuel, mas é um bocado de menino. Você já conhece Lampião. E Lampião está acabando a Bahia. O governo baiano pediu socorro ao governo de Pernambuco. E o governo de Pernambuco designou você. E você, o que é que vai fazer com esses meninos na Bahia? O governo não tem vaca de leite para sustentar esses meninos. Aí Manuel Neto disse, eu já conheço Lampião e ele me conhece.
aliste os meninos, eu vou com eles para a Bahia. Sei que Lampião lá está correndo atrás das forças baianas, está acabando com o Estado baiano. Mas eu vou com essa força de menino. No dia que eu me encontrar com Lampião na Bahia, com esses meninos, a Bahia inteira e o mundo e o senhor vai saber quem é o Tenente Manuel Neto com essa força de menino. Aí o capitão disse, então você é quem sabe. Aí alistou. Aí com 12 dias de alistados, fomos embora para a Bahia. Sem instrução, sem conhecimento de nada. Fomos para a Bahia. Chegamos na Bahia, Lampião soube. Aí em todas as fazendas que ele passava, deixava recado. Dizendo que, digam ao Tenente Manuel Fumaça, que é feio ele vir de Pernambuco correr na Bahia. Porque ele veio com a força de menino, de recruta, uns cachorrinhos novos que ele pegou lá em Pernambuco e trouxe para vir perseguir. Que os cachorrinhos que ele trouxe não vão dar cura aqui na Bahia, não. Ele vai passar por decepção. Ele veio de Pernambuco me perseguir e vai correr. Aí um dele botou logo a gente numa travessia no rastro da Catarina de 16 léguas. A gente no rastro dele, a gente saiu comendo coroa de frade, descascando a frade, quente como fogo e comendo. Aí ele foi a Sergipe, fomos tomar a Sergipe, aí voltamos para a Bahia. Aí na Bahia um dia a gente estava numa fazenda, no dia 6 de setembro de 31, na fazenda Aroeiras. Aí ele chegou, ficou por trás de uma cerca. A gente tudo acampando, acampado, uns tratando de comida, outros lavando roupa, outros fazendo barba, tudo à vontade. Aí tinha o sargento Davi Jurubeba, tinha uns pés de fruta lá embaixo, assim, numa capoeira. Aí Davi saiu, foi olhar se tinha fruta lá nas fruteiras. Aí, quando ele chegou perto das fruteiras, diz ele que teve um pressentimento que Lampião estava por ali. Aí ele parou, olhou, não viu nada, disse, meu, as fruteiras estão ali, eu vou até lá. A cerca passava por perto, Lampião já estava deitado atrás da cerca. Aí, quando ele chegou nas fruteiras, aí atiraram nele, deram um tiro. Aí a bala passou no vidro dele aqui, que ele caiu sem sentido. Aí ele ficou deitado, aí a força no tiro, a força lá, ficou toda em pé, escutando. Aí nisso, quando o Davi equilibrou-se um pouco, que levantou e saiu correndo para saltar outra cerca assim para o outro lado, ele ia desarmado, aí eles meteram as espingardas em Davi. Ele correndo, fazendo piruleta aqui, para lá, para cá, para lá, para cá, aí tinha a cerca que ele ia por lá na frente, aí ele disse, eu vou morrer quando eles... Eu subi na cerca, mas ele foi sabido que fez que pegava a cerca ali, deu um salto e pulou aqui. Aí as balas pegaram tudo aqui. Aí a força correu logo para lá. A força toda de recruta. Aí só foi pegar o bornal de bala e o fuzil e correr tudo para lá. Aí nos fechou-se o mundo. A força andava com a corneta. Aí a corneta já estava logo dentro da caatinga, aí fechou-se o mundo, aí depois o meu fuzil apresentou um defeito. Aí eu não sabia nada, aí tinha meu primo que estava assim encostado a mim, eu digo, olha aqui meu fuzil que está desmantelado. Ele olhou e disse, eu também não entendo não, dê aí ao cabo. O cabo era o corneteiro, ele estava tocando na corneta. Eu digo, seu cabo, olha aqui meu fuzil está desmantelado. Aí ele abriu, olhou, disse, quebrou a garra do extrator. Pode se deitar aí, baixa a cabeça, senão você morre, que a bala está cortando. Ele deitado atrás de uma cerquinha. E as balas, está vindo muita bala. Se deite aí, não você morre. Aí fiquei deitado ali, a bala trombada. Aí nisso, Lampião correu. Aí quando correu, a gente foi tudo lá para o terreiro das casas. Manuel Neto dividindo a força para a gente seguir no rastro deles. Aí nisso, Lampião correu, arrodeou pelo lado assim que ninguém esperava, tinha umas cercas, aí veio e atirou na gente novamente, tudo em pé no terreiro.
Aí não feriu ninguém, nem morreu. Aí nisso o Manuel Neto já tinha dividido a força. Manuel Neto saiu correndo assim com o pelotão dele. Quando chegou assim embaixo dentro de uma roça, aí Curisco vinha com a parte do grupo, subindo de riacho acima. Aí Manuel Neto ia descendo a ribanceira do riacho aqui, não viu Curisco. Quem viu foi o soldado que encostado a ele. Aí o soldado, quando viu, disse: tenente, aos cangaceiros. Aí Manuel Neto disse: cadê? Aí o soldado não falou mais. Por cima do ombro de Manuel Neto, atirou em Curisco. Aí Curisco deu logo o nome. Aí fechou-se o mundo. Aí nisso, Curisco disse: de onde é essa força? Aí Manuel Neto disse: é de Pernambuco. Quem é o comandante? Manuel Neto respondeu: é o tenente Manuel Neto, Manuel Fumaça, como vocês chamam. Aí Curisco respondeu: se prepare para correr, tenente, filho de uma puta. Aí Manuel Neto estava em cima da ribanceira do riacho, aí pulou dentro do riacho, aí ficou de frente. Era um tiro e um pulo para frente. Curisco pulando para trás com os cangaceiros. E Manuel Neto gritando: não corra, Curisco. Hoje é Pernambuco, Curisco. Hoje nem é Força Baiana, não, Curisco. Hoje é o menino de Pernambuco, Curisco. É o recruta de Pernambuco, Curisco. É os cachorrinhos de Pernambuco, Curisco. Não corra, Curisco. Aí nisso o Lampião vinha atrás, ouviu a fala de Manuel Neto, disse: aí esse é Manuel Fumaça mesmo, já conhece essa peste de Pernambuco, não há quem aguente ele não. Aí correram que ninguém viu nem para onde, silenciou o mundo. De fato, havia mesmo algumas coisas pesadas, mas também a gente aperreado, nas catingas, morrendo de fome e sede, chegar a procurar que uma pessoa sabia ou era coiteiro. E se procurar essa pessoa e ele não dizer nada na vida, apenas corria e ia dizer a Lampião. Aí era danado, né? Porque você vê, na Bahia mesmo, nessa época, tivemos informação de um senhor lá no que morava no pé de uma serra por nome Serra do São Domingo, tinha dois filhos no grupo. Dias eles andavam com Lampião e dias iam para a roça com o velho, trabalhar com o velho. Aí fomos para a casa desse velho, lá pegamos o velho. Aí quando a gente foi chegando na casa, dois homens pularam uma janela do lado de uma roça e saíram correndo. Aí Manuel Neto, quando eles iam longe, Manuel Neto até deu um tiro nele, eles caíram aqui, se levantaram e foram embora. Eram os dois filhos do velho. Aí pegou-se o velho, procurando ele, quem era, ele não descobriu quem era. Não descobriu de jeito nenhum. Depois amarraram o velho lá num pé de embuzeiro, apanhando, e o velho não descobriu. Subimos com eles a serra, passamos o dia todo em cima da serra com o velho, ele apanhando, e não descobriu de jeito nenhum. Aí quando foi a tardinha, o tenente mandou ele embora, ele foi embora, aí foi avisar Lampião. Aí Lampião desceu a serra, aí seguiu no nosso rastro, foi justamente no dia que ele atirou na força na fazenda Aroeiras. Porque tinha que falar a verdade. E muitos falavam no cacete. Às vezes até mentia, coitado. A comida era carne assada com rapadura e farinha. Passaram dois, três meses, um mês, demorava muito. E a seca, quando estava de seca brava, fazia água? Aí era sofrendo, passando sede. Fim mês no mato, no rastro dele, andando, procurando, perdi, às vezes perdi o rastro dele no lugar de serra, mas tirava o rastro dele. Era no rastro, a mesma coisa. Nós fazíamos roupa de azulão, dessa mesa. E só tirava ela quando era para jogar o bode no mato.
tinha uma lagoa, morreu uma, tinha uma vaca morta dentro da lagoa, atolou-se no poço. E ali os urubus ficaram em cima dela, comendo. Os cangaceiros chegaram a beber a água e nós vinha atrás também bebemos da mesma água. Eu sei que eles não chegaram a entrar lá na estação da Tarte, não. Ficaram perto, mas não chegaram, não deu para chegar lá. Porque o tiroteio era tão grande que não tinha que chegar. Sei que começou às 16 horas, 6 da noite, 8 horas da noite ainda tinha tiro. Morreu muito gado, tão ligado, de vaca baleada. Umas morreram, outras saíram baleadas. Mas não era ninguém que atirava, não. É porque o tiroteio era grande. Todo era rico, era fogo. Só não tinha arma. 12 ainda não tinha, aquela é nova, aquela arma é nova, a 12 é nova, né? É. Mas era rico e fudido. Nós morávamos no pé da serra, num lugar chamado Saco Grande. Quando nós subimos, quando a notícia se deu que de lado da minha casa, nós ouvimos eles, ouvimos a música deles cantando, descendo a serra. Eles vindo para Limoeiro. Vinham da casa de Anísio, lá da serra. Vieram aqui para Limoeiro e nós, todos que morávamos no pé da serra, nós se escondemos tudinho. Porque o que dizia que ele vinha era carregando gente, era fazendo estrupiço, né? Aí nós se escondemos. Daqui que ele teve Limoeiro, passeou dentro de Limoeiro, foi para a chamada da igreja, sacudiu moeda no chão para as crianças apanharem. Ouviu a música que eles é Mulher Rendeira, cantando Mulher Rendeira. Nós ouvimos de lá, da onde nós estávamos, escondidos, nós ouvimos que era no mesmo confronto, no pé da serra, numa casa dentro dos matos. Nós escondidos lá, nós ouvimos eles cantando. Trataram todo mundo bem, não fizeram nada aqui dentro de Limoeiro. O meu irmão, Custódio, sabe, que era o juiz municipal, foi se encontrar com o Lampião, que aquele. Você sabe onde é o seminário, sabe? Sim. Bom, ele vinha por ali, de Mossoró. Aí quando o Custódio se encontrou com o Lampião, ele disse, Custódio Saraiva, juiz municipal. Aí ele disse o nome dele, Figurino, né? É o nome dele. Aí ele sapiou e veio, o Custódio deu o braço a ele e trouxe. E trouxe para a rua. Aí foi lá para no lugar que eles botaram comigo, comida muito, 42 cangaceiros. Aí andaram pela rua, entraram na igreja, botaram dinheiro na rua, na terra da Compunhal. E o padre Vital, que era o vigário daqui, Monsenhor Vital, abraçado com o Lampião, agradando eles para não fazer nada. Felipe Santiago, que era o prefeito, soube a notícia que tinha 60 soldados em russas. De fato, tinha medo, viu? Aí disse, capitão Lampião, eu não quero trair o senhor. Tem 60 praças em russas. Aí eles querem piquetar a cidade, piquetar a cidade. Aí o prefeito disse, não fica bem para nós assim, não fica bem, não. É bom o senhor retirasse, porque fica muito bem, muito, não fica bem para nós. Aí ele retirou-se. Foram dormir lá na serroteira que tem lá, perto, lá de casa. Aí dormiram lá, hein? Não fizeram mal com ninguém aqui na cidade. Não fizeram mal com ninguém. Não foi muito bem recebido, né? Porque se você reagir, era pior. Se você reagir, era pior. E Joca, Joca, bem-vindo. Diz, pegue Pedro, aperte Pedro, que Pedro sabe, fez a feira, terça-feira da piranha, quarta-feira da piranha, e levou para Lampião, e Pedro sabe. Agora você disse que eu não estava no meio da história. Aí o tenente disse, está certo. Nesse tempo não tinha como é, só tinha o telegrama. Telegrafou para a piranha, para Derbiro, aí disse, tem boi no pasto, que era o cangaceiro, viu? Aí nós fomos. Aí nós pegamos Pedro, trouxemos Pedro, e o Pedro veio. Aí disse, quero saber onde o Lampião está, o tenente. Diz, eu não sei, seu tenente. Diz, não, você vai dar notícia. Não, sei não, seu tenente, sei não. Diz, pronto, Pedro, tem uma coisa com você. Só tem um negócio para fazer com você. Ele diz, o que é? Diz, eu lhe mato e o Lampião fica. Pronto, não é nada demais. Você agora, hoje morre, você era para ser morto já, que o coronel mandou matar. Mas ninguém ajeitando você não quis matar o senhor.
por hora. Mas agora você vai morrer, que é o jeito que já tem a hora de ele matar. Aí chamou um soldado assim, vem cá fulano, traz o punhar para não dar tiro, para não atirar. Quando foi, vinha com o punhar, ele disse, eu quero falar, aí já foi o tenente, disse, eu quero falar com o João Bezerra, que ele era, o João Bezerra gostava dele, disse, eu quero falar com o João Bezerra. Aí o João Bezerra veio, disse, os cangaceiros estão aí, pode se olhar que os cangaceiros estão aí, estão perto, estão ali no Angico, fala embaixo. Ele já tá, aí disse, o que eu quero saber é isso. O tenente João Bezerra disse, pronto, você sabe, você vai mais eu. Agora quando você chegar perto, você disser que o cangaceiro está perto, você se deite, porque vai haver muito tiro. E você deitando, pode até escapar. Aí nós esperamos ali um pouco. Aí a Rudinha me disse, vamos dividir as tropas, que era 40 homens. Dividiu em 10 e 10. Ele tirou 10, o tenente tirou 10, o sargento tirou 10, o tenente tirou 10, você que dividiu em 4, 4 grupos. Aí a Rudinha, o primeiro cerco lá no Angico. Estavam tudo deitados, dormindo. Tavam, já tinha saído dois para ver o leite. Nessa hora, dois cangaceiros. Saiu cedinho. E tinha um lavando o rosto. Esse nós atiramos nele, derrubamos logo ele. Ele não viu, nós encostamos, ele estava lavando o rosto. Nós atiramos nele, ele caiu mesmo na beira do tanque. Aí assanhou o resto, pronto. Aí estufou gente para todo lado. E outros passaram. Como foi aquele momento depois do tiroteio com as cabeças? As cabeças, o capitão mandou que ajuntasse as cabeças, quando cortou as cabeças, e trazer para a Piranha. Botaram uma canoa, juntou tudo, botou na Piranha, os corpos ficou lá. Eles cortaram e deixaram as cabeças, deixaram o corpo. Acho que foi 11 ou 12, mas foi 11, não foi 11? 11. 11, isso mesmo, não estou lembrado. Foi 11 cabeças. Aí levaram para a Piranha, numa canoa, ajuntou tudo e lá levaram para a Piranha. O comandante mandou botar para lá, o coronel, o capitão João Bezerra. A das cabeças chegaram de Lampião, por exemplo. Né? Aí botaram ali, nas 9 horas do dia para 10, chegaram ali e só via gente correr. Botaram ali na caçada da prefeitura. 11 cabeças, 9 homens e 2 mulheres. Era a Maria Bonita e a Nedina. A Nedina boa estragada. A Maria Bonita estava direitinha. Aí botaram ali as cabeças, nós já olhando. Aí Joãozinho, meu irmão, era pilhérico, pegou na cabeça do Lampião aí. Levantou assim, cheio de folha seca, de catingueira. Aí disse, era Lampião mesmo? Aí um rapaz que conhecia disse, abre o olho esquerdo, aí parece que tem um sinal branco. Quando ele abriu o sinalzão, era Lampião. Mas a bagagem toda, aí no retrato você vê. Bornais, tudo, era uma coisa. Mas eles não puderam resistir, não. Tinha que morrer mesmo. O senhor acha que a presença da metralhadora lá no Angico foi quem deu a vitória às volantes? Foi. Ajudou muito. A metralhadora faz o serviço pesado. Tinha a metralhadora de Adilon, 30, parece que é 32 tiros. Tinha de João Bezerra, 20 tiros. Tinha de Chico Vieira, 20 tiros. Tinha outra de 20 tiros. Tinha 4 metralhadoras. De 20 e uma de 30 tiros. Era parece que era 3 metralhaduras. O sargento com metralhadora, tudo metralhadora. E Lampião não tinha dinheiro, porque é que ele não conseguiu um dia uma metralhadora? Ah, mas se tivesse uma metralhadora, acabar com a gente, tinha acabado com a gente. Acabado uma vez. 30, 50 tiros, 40 tiros, Ave Maria, não ficava ninguém. Seu Elias, como é que o senhor acha que chegava tanta arma e munição nas mãos dos cangaceiros, seu Elias? Eu não sei dizer que aí era gente grande. E não era gente pequena que fazia serviço, não. Só podia ser uma pessoa que tinha uma munição e arma, só podia ser uma pessoa de importância. O senhor sabe disso. Não é gente pequena, não. Gente pequena não tem fuzil, não tem mosquetão, não tem arma, não tem. Esse não tem, eu sei que não tem. Agora, o que dava, o que fazia isso, não dizia ninguém. Pegava o bolo de dinheiro, que o Lampião dava, pronto. E ficava. A questão era essa. Sei que o negócio que ele tinha. E bala nova, mais nova que a nossa. Nós tínhamos bala e ele tinha mais nova, a bala era mais nova que a da gente. A 32. Ele tinha bala 32, nós não tinha. Pois tinha bala nova, nós pegamos umas balas dentro, tudo nova. 32. E nós bala velha, aquelas balas velhas enferrujadas. E ele tudo, bala 32, tudo bala nova. Sabendo que era Lampião, não ia não. Tinha cabo que sabia, Lampião tá aqui. Viu uma força aqui de Piranha. E Lampião tá na fazenda ali, pode ir. Quer brigar, tá lá. O cabo dizia, quer brigar, tá na hora. Ele dizia, peraí.
Não é bom comer não, vamos almoçar, vou dar cozinhar aí uma coisa. Vamos brigar com a barriga cheia, porque dava tempo. Que ele, e até ele sabia. Brigar com a barriga cheia. Aí Lampião sabia, caía fora. Não, não, é pesado demais, o serviço é pesado. Não, ninguém aguenta não, só aguenta mesmo. Não é para todo mundo aguentar aquele rojão não. Eu tinha dia, só Deus sabia o que é que fazia, que ninguém aguentava. Tinha vez que de noite saía, eu caminhava o dia todo com aqueles bornar pesado, que eu me deitava, encostava assim num pau, num pé de catingueira, num pé de angico, com as costas, e dormia com os bornar, não tirava os bornar. Tão enfadado estava. Os pés cheios de calo, era calo d'água, ficava aqueles calos cheios d'água. Como é que foi ver Lampião? Olha, Lampião, o povo tem uma imagem tão negativo. Tão triste, negativo de Lampião, mas é o contrário. Não vou dizer que ele, no começo ele fez o que ele quis, porque não respeitaram ele também, ou não respeitaram a memória do pai dele, e ele ficou revoltado mesmo. Mas nos anos que eu entrei no cangaço, que conheci Lampião, ele era uma pessoa ótima, uma pessoa tranquila, uma pessoa amiga, uma pessoa de respeito, que existia de respeito, Lampião era. Quem ele andava no mato, ninguém andava atrás de ninguém para matar, os outros eram quem andava atrás da gente para matar. Ele não ia se jogar para o povo matar, morreu agora lá no Angico porque tinha que morrer. Mas ele era uma pessoa ótima, uma pessoa amiga, eu adorava Lampião. Lampião para mim era mesmo que ser meu pai. Olha, estou tirando o xique-xique, que é para o povo ver que, o que era que a gente comia no mato. Esse xique-xique, como era a fome, qualquer coisa a gente tinha que matar a fome. Porque a gente não tinha a comida suficiente para comer no mato. Aí a gente tirava o xique-xique, só que aqui o facão não dava, né? Tá difícil. Mas era isso mesmo aqui. Eu vou dar uma amostra para vocês, só para vocês verem como era que a gente comia. Só esse pedacinho aqui já é muito importante. E às vezes o Zé brigava comigo porque eu era meia... Um pouco atrás ainda. Porque eu era meia triste, eu era levado. Eu gostava das coisas, das aventuras, tudo, né? Ele dizia que eu nasci para andar no mato mesmo. Eu disse, o que é que eu vou fazer? Eu vivo no mato, eu tenho que aprender de tudo. Cortar, assar o xique-xique, olha. Esse miolo aqui era o que a gente comia. Deixa eu ver se ainda tem gosto. Olha que tá bom. Tá ótimo, viu? Comia com mel. A gente põe mel de abelha ou de engenho, assava, mas tirava ele comprido, para baixo ele é bom. E aqui está novinho, está horrível, mas eu estou dizendo que está bom, mas não está não. Mas é isso, viu? A vida era essa, viu? Tinha que aguentar. Por isso eu estou aqui fazendo a demonstração do xique-xique que a gente comia no mato. Tempo vocês costumavam andar assim no meio da caatinga? Quantos tempos? Sim, andava um dia, dois, direto, sem parar. Andava 8 dias, 10. Depende da viagem, né? Andava e água? Como é que fazia com água, comida? Achava, não tinha moradia, né? Mas chegaram a passar sede? Demais, ah. Sede nós temos a gravatar, sabe o que é gravatar? Ah. É? Sei não. Ah, é um negocinho assim da catinga. Parecia com uma gambira. Tirava assim e botava na bacinha para beber. E batata de embu. Para tirar água. Cavava a batata de embu, exprimia para comer, cozinhar. Cozinhava, nós cozinhávamos dentro da batata de embu. Carne de bode. E para beber, bebia aquela água velha. Mas passava só 3, 4 dias. Era ruim, rapaz. Era uma água velha grossa. Não curava, mas travava. Dava desinteria. O povo sempre fala que aquela gruta era onde Lampião dormia, ficava junto com a Maria. E não era. Ali quem dormia era o velho
quinta-feira, o senhor mais de idade que tinha no grupo. A Lampião, não sei, modificaram tudo aqui, o povo cortaram muita pedra para levar, era aqui dentro do riacho, era onde ele põe as cobertas dele, a torda, que armou a torda, e era aqui que Lampião fica mais a Maria. Ficou para toda a vida. Foi aqui esse local triste, horroroso. Mas Deus quis, o que é que a gente vai fazer? Eu não. Andando pelas caatingas, pelos matos? Não. Está aí. O que eu sofri. Se fosse para voltar de novo? Não gostava mais não. Não gostava mais não. Quem deixa a liberdade por uma vida daquela, né, Adilinha? Não é. Logo encontrei um homem que só faltava me matar. É. Sempre os homens, não, não é? Os cangaceiros eram assim mesmo. Como era o nome dele? Canário. Era Canário. Era Canário. Mas não tem nenhuma boa recordação da época? Eu não. Não lembro. Você, Sila, tem ou não? Bom, de vez em quando, como eu era muito divertida, eu era muito brincalhona, né? De vez em quando eu lembro das palhaçadas que eu fazia, mas não. Por o amor de andar no mato, e agora viver no jeito que eu vivo, Deus me livre. Eu acho ótimo viver junto com vocês, ter amizade. A coisa melhor do mundo é a liberdade, porque a gente ficar preso, gente, não é fácil a pessoa viver preso, não. Viver as carreiras. Um dia comia, outro dia não comia, que não tinha tempo. Um dia bebia água, outro dia não bebia, que não tinha água, a gente não tinha tempo de beber, com medo. E assim é que era a vida de nós. Dava graças a Deus quando me encontrava com esta aqui, olha. Mais de uma hora da manhã, eu estava dormindo, o Pedro chamou na porta. Vado. Naquele tempo ninguém dormia, jamais eu sabendo que Lampião estava com lá. Né? É, porque Lampião estava de um lado e a Volante vivia do outro. A gente via a perseguição dos dois lados. Né? Aí eu me levantei, abri a porta. Eu tinha um revólverzinho 32, que eu tinha um irmão em Vitória do Espírito Santo, e ele era oficial, era tenente. Veio passear e me trouxe esse revólver de presente. Me trouxe esse revólverzinho de presente. Eu estava com o revólverzinho, fui sair com a mãe e disse, rapaz, bota isso aí, que nós estamos aqui com a Volante, rapaz. Bota isso aí. Botei assim do cadinho da rede, o revólver desceu pro fundo da rede. Disse, olha, o que você souber, diga. Que eu já estou aqui todo furado. E nós não podemos mais negar nada, porque senão eles me matam. Bom, aí eu saí fora. Quando foi isso fora, estava João Bizet e Chico Ferreira, eles dois. Chico Ferreira, o aspirante. João Bizet era bom. E Chico Ferreira, bêbado, os tombos. A casa tinha quatro apêndices e as caçadas altas. Que quando eu fui saindo, o Chico Ferreira me empurrou o voo, porque eu caí lá embaixo da caçada. Coiteiro, caba safado. Chegou, jogou uma metralhadora em cima de mim assim. Aí João Bezerra pegando na metralhadora, levantou e disse, compadre, você sabe o que está fazendo, rapaz? Deixa o rapaz aí. Você sabe o que ele está fazendo? Isso é um coiteiro. Disse, que coiteiro, rapaz? Não se trata disso. Eu preciso falar com esse rapaz. Aí me pegou no braço e disse, comadão, tem medo não, que não há nada não. E disse, meu irmão, fica aí com ele? Ele disse, não, não tem nada não, pode ficar tranquilo. Mas esquema assim por lá de baixo, na combradazinha assim, pertinho. Ele disse, Duval, olha, a minha salvação, sua e de seu irmão, é você. Bem assim, disse, por quê? O Pedro nega que não sabe. E não sabendo, morre ele, eu e você. Não tenha dúvida disso. Diz que eu vou lhe mostrar como.
Aí acendeu uma lâmpada do farol bem grande, puxou um telegrama, disse, leia aqui esse telegrama, mas eu não via nem uma letra. O medo, né? Desse... Do tenente, eu não estou vendo nada. Zé, você tem razão. Mas eu vou ler, o telegrama dizia, Tenente João Bezerra, gado no currá, vaqueiro você e pedicando. Viu? Em mim não falou, você e pedicando. Ou dá o resultado do gado, ou me dá... Ou me entrega o gado preso ou a cabeça de vocês dois. No telegrama. Ele leu umas três vezes, você quer ficar com o telegrama, fique que eu confio para vocês lerem amanhã. Não, não quero ficar, não. Entendeu? Aí eu digo, eita, nossa senhora, digo, tenente, e o que você quer que eu faça? Que eu não sei se fazer, não sabe o que, rapaz, onde é que Lampião ainda está aí? Aí eu não neguei mais, não. Digo, tata, Lampião está aí. Diz, olha, se você me botar na emboscada para Lampião, eu mato primeiro você. Digo, não, senhor, eu não sou capaz de fazer isso. Agora, vou dizer, também não vou garantir mais que ele está aí, porque ele ia sair por 5 horas. Que eu tenho uma máquina lá da minha mãe que levei esta noite para a mulher dele fazer uns bordados para um sobrinho que chegou. Também eu disse logo a verdade. Aí ele disse, está certo. Disse, então, qual era aquele viagem? Ele disse a mim que eu fosse lá por 5 horas para receber a máquina de minha mãe trazer e acertar o negócio de uma criação que eles comeram, que ele queria pagar. Na volante de João Bezerra, eu tinha um parente, primo segundo até, que era o Antônio Jacó, que chamava Mané Velho. Ele era contratado. Bom, aí nós saímos, bora. Aí subi na frente deles. Vinha um soldado meio bêbado, encostou-se assim a mim, e o meu primo vinha também encostado, o Antônio Jacó. E o Pedro vinha mais atrasado, mais João Bezerra, assim, perto também, sabe? E Chico Ferreira. Nisso, o soldado pegou e me deu um empurrão, porque eu saí metendo a venda. Os caminhos é coiteiro, safado. Aí também o Antônio Jacó sentou lá a mão que ele caiu para lá. Respeite, caba safado. Você sabe com o que está falando? Está falando, sai meu sangue, corre aqui. Aí. Ele gostou de meter a mão no parabéns, não gostou, nós já tiramos você agora. O Antônio Jacó disse com o soldado, João Bezerra chegou lá para cá, isso, peraí, pelo amor de Deus, o negócio. Se o senhor traz um caba safado bêbado, eu vou encostar do meu primo agora, você mete a mão nele. Eu me encosto a mão nele agora. E eu me disse, rapaz, esse rapaz vai trabalhar por nós e tal, não sei o quê. Mandou que o soldado passasse para trás. O soldado passou para trás, né? Nós subimos. E quando nós chegamos em cima, na Chapada da Serra, onde a gruta ficava assim, onde eles morreram, né? Porque tinha uma gruta para cá, outra para cá, nós estávamos na Chão da Serra. Ficamos na Chão da Serra. Eu sabia tudo direitinho ali, até as pedras que tinha, que eu nasci e criado ali, né? Aí eu fiquei em pé, assim, no que eu vi em pé, fiquei em pé, ali na frente daquele morro branco, onde ficava, onde Cera dormia mais da serena. Aí eu digo, digo, vixe, nossa senhora, cá comigo, já estão acordados. Aí escutei assim, ele disse, o que é que eu estava vendo? Ele viu também. Digo, tenente, pronto, aqui está bom, deixa o senhor. Diz, não, espera aí, que eu queria deixar ele correr, né, embora, porque quando eu vi, digo, o pau quebra já. Aí ele chegou e disse, não, me diga esse acolá embaixo, o que é? Digo, Zé Sereno dorme aqui nesse morro branco. Digo, vou dizer assim, o cangaceiro não dorme não. Não dorme não e fique certo que o negócio aí é duro. Ele disse, me diga uma coisa. Eu falo, Lampião está aí. Digo, tá. Tá, Lampião está aí. E a tropa dele, a tropa boa está com ele. Daí tá. Tá certo. Aí ele disse, fala, nossa senhora. Nisso foi onde esse cabo que eu disse, cabida,
destacar a gente, muito amigo da gente. Chegou assim, dizendo, do vale, não larga as costas do tempo, não. Não se morre. Todo mundo aqui é com raiva de você. Mas, seu irmão, e se você sair das costas daí, quem mata você não é os cangaceiros, não. É ele mesmo. Ele tá certo. Foi que aí eu fiquei nas costas do tenente ali e tal. Nisso, o tenente pediu um torrado ali, a oficina de Martim dele. Quando ele tomou uma largada nas duas, eu vi fazer pá! Entendeu? Foi quando o soldado atirou em Lampião. Também os cangaceiros responderam tudo a vez. Aquele zabumba, bem. Ei, macaco, filho de um ego, pega a sua mão, é esse, aquele, eu te engano, né? Só vendo a doidice. Esse Antônio Jacó, o tio dele, até era meu tio também, o tio Elias, tinha morrido num fogo que eles deram aqui, com ele no Maranduba, o tio Elias. O tio Elias saiu baleado, derrubou uma bala e tal, e facilitou, então esgotou-se e morreu. Aí o Antônio Jacó, homem de muito gênio, entrou na volante para vingar a morte do tio. Aí eu vi quando ele disse, meu primo, Lampião, aí eu digo, tá, meu primo. Aí ele desatou assim, pegou um chapéu que ele estava com ele, botou no chão, pisou e... Aí gritou, disse, Lampião, corno, filho de uma erva. Você briga com a volante de Obzerra. Pegue a sua faca que meu punhal está na mão. Essas palavras eu ouvi, na perto da gente assim. E correu para dentro do riacho. João Miseia foi, olhou assim para o soldado e disse, avança, tropa. Diz, não se dá um tiro perdido. Não se dá um tiro perdido. Era todo mundo com os fuzis puxado a alavanca, sabe? Não era bala na agulha, era puxada. Diz, o soldado que se deitar, outro pode atirar e mata. Que é para morrer. E o que correr, o outro pode atirar nele, que é para morrer. Porque se eu me deitar e eu correr, vocês atiram em mim também. Que é a mesma coisa que eu faço com vocês. Aí nós saímos, eu saí correndo assim, aí vi o pau quebrar mesmo. Foi aquele inferno. Mas naquele meio eu vi o grito de Maria Bonita. De chega, Luiz Pedro, acuda que mataram o Lampião. Aí não prestou, não. Não ficou nem um cangaceiro. Passou por cima da rede. Nisso eu vi Lampião, o João Bezerra, fácil assim na perna, sentou, depois levantou e sentou a mão aqui. Ficou com a metralhadora aqui e sentou a mão aqui na coxa. O soldado chegou e disse, entendendo que é de nada, foi que eu escorreguei aqui numa pedra. Deixa que eu olhei e vi o sanguezinho, né? Ele tá baleado, tá comigo, mas o que que é? Ele tava baleado, né? Mas não quis dizer nada. Mas a trova não merecia. Zavança, quero o Lampião pegar da mão. Quero o Lampião pegar da mão. Aí o pau quebrou e olha. Também foi um negócio ligeiro. Foi muito tempo, não. Depois ele viu Antônio Jacó gritou, cuidado, soldado, cuidado, tem um bandido aí entregeirado. Nós chegamos nas costas de elétrico. Né? Ele entregeirado na frente assim, uma cobra envenenada lá. Quando chegamos nas costas, um dos soldados foi despotente, apontou assim, olha o bandido. Aí Chico, o João Bezerra pegou a metralhadora, fez assim, cortou as cadeiras dele e ele caiu assim para frente. Né? Quando ele caiu assim para frente, pelejou, não se levantou mais. O fuzil dele escorregou assim nas pedras que era de descida na serra e ficou assim meio afastado. Aí ele olhava assim, assim de banda. Ele era laranja, era meio vermelho, sabe? Mas raça de gente, cabelo ruim. Os cabelos grandes e ruins, tava aquele chapéu bem assim, assanhado. Aí João Bezerra disse, bandido, como é seu nome? Ele olhou assim, disse, pergunta a sua mãe que eu dormi com ela essa noite. Filho de uma égua, filho da peste, macaco covado. Aí ele disse...
Ele disse, rapaz, eu não quero lhe matar não. Ele disse, não quer me matar o quê, covarde? Me deixe vivo que eu vou lhe matar debaixo da sua cama. Pode me matar, porque se me deixar vivo eu lhe mato. Disse apego a João Bezerra. Aí João Bezerra foi, chegou um soldado, desatirei nesse homem. Zé, pena você estar assim que você não presta mais, senão ia levar. Vamos que você não se mata. Não mata o quê? Aí doidíssimo. É. Aí João Bezerra virou assim as costas, desatirei nesse homem aí. Quando você tinha, os soldados atiraram nele, um atirou nele, manhancou, e os outros meteram a faca. Pá, pá, pá. Pai, quando eu vi aquilo, me doeu. Ligou, tenente. Não é bicho, o homem já está morto. Eles pegaram e disse, corta a cabeça. Aí eu virei as costas assim. O Bida foi dizer, Eduardo, está na hora de você correr. Sai se despistando aí, despistando, e vê se você se livra aí de algum cangaceiro, e de soldado, e se arranque. Não fica aqui não, porque daqui para mais tarde vai morrer soldado aqui com uma peste, tudo com usura. Entendeu? Vai morrer uns aos outros aí, vai brigar soldado com soldado. Aí eu saí devagarzinho, despistando e tal, quando cheguei mais adiante, escutei assim, não vi mais nada, aí larguei a perna e corri mesmo. Mas Lampião tinha que morrer naquele dia de uma topada. Lampião não queria, se ele fosse caminhando assim, topava, caía, ele agarrava para o topado e morria. Porque não sei como é que Lampião morreu sem brigar, sem fazer nada. Só levou um tiro. Pegou nessa covinha aqui e foi ele cair para. Ele não pegou no mosquetão dele. Que depois nós saímos da Piranha, João Bezerra mostrou o mosquetão de Lampião, a boquinha tapada de sebo. Lampião não fez a mínima maçã, morreu sem ver. Lampião não viu quando morreu. Escreva isso, quando está dizendo, tem um cabo aqui no mete por nada. Só para não morrer. Guerra só se faz com arma, não é? Se o senhor acha que ele matou 50 mil, eu só queria saber a sua opinião, de onde era que vinham essas armas para chegar nas mãos dele? Do governo. Não, neguinho. Eu levei dois sacos de bala para ele. As primeiras balas que tinham saído do Bico Vermelho. A polícia não tinha ainda. E quem mandou? João Bezerra. Leva lá. Porque o finado Pedro disse a mim, segredo, não conversa. Eu estou dizendo outro que vamos dizer, já morreu também, essa história já acabou. É meio estava bem cheirado, né? Tudo dessa é pedra que só. Se você for lá, você vai ver. Um dia for lá em Angico. Ainda deixa cheirado, né? Era a pedra, era. E vi aquele a menina, por isso saiu aquele menino, Zé Sereno. Saíram mais 15 para o lado de João Bezerra. Diz que acharam até 20 e porque João Bezerra abriu. João Bezerra estava baleado, né? Aí eu fui sair por cima, onde estava lá de certo. Aí quando eu fui fazer aqui, eu olhei assim por debaixo, como daqui desse grajal. Tinha uma baixinha e as catingueiras lá eram rasteiras. Catingueira baixa. Que eu olhei assim por baixo, tinha dado uma chuvinha mais no inverninho. Eu vi a polícia atirando nele, um bocado de perna. Eu cheguei a três no meio. Aí cobriu na bala mesmo. Eu levava um chá lá arrastando meu chá, quando ia deixar, se enrolar no chique-chique, enrolou-se no chique-chique. E eu pulei. Eles lá de Maceió disseram que acaba ligeiro da perna. Mas eu saí baleado aí. Veio, foi lá nessa hora. Acho que se eu tivesse passado quieto, mas eu já ia de cara. Já ia aqui, já é meio quente, do sangue aí fervendo. Aí eu tirei no meio dele, não sei nem se pegou. Aí eu saí, pulando chique-chique, lá na frente, recebi o tiro. Eu dei esse tiro e aquilo lá dava um tiro para trás. Aí só era chique-chique. É, a força de anistia era muito, sempre eles tinham, era 15 soldados, 14 soldados e o cabo, o sargento, né? Era muito. Que estrelava assim, que derrubava chique-chique. Aí eu saí me defendendo, fui baleado já assim na frente. Pegou um do braço. Você estava só ou estava com alguém? Estava só nessa hora.
Aí quando cheguei muito na frente, que deixaram de atirar, eu botei o moço na bandeira e peguei no braço. Que eu olhei já alçado aqui por cima. Aí quando cheguei muito adiante, essa Cira, se você ver ela um dia, ela conta a mesma história. Aí que fizeram, estavam olhando assim, a neta dele já tinha ficado morta lá atrás. Aí quando, vamos embora, que foi isso? Eu estava baleado. Aí eu digo, rapaz, pega o meu mosquetão. Foi que Cira voltou, foi quem pegou meu mosquetão. Eu tinha um mosquetão dos dele, desse tamanho. Aí eu sei que ele, foi que a mulher voltou, pegou o mosquetão e fizeram fila, eles correndo. Minha gente, espera aí que eles não vêm mais não. Vem! Eles vêm aí no sangue, vem nada. Quando cheguei muito dia, eu neguei a como daquele que dormia mais, era o chá preto. Liguei, rapaz, vamos tirar meus bornar. Aí foi que ele veio, eu tinha tendo atacado aqui. Ele botou assim dentro da macambira. Aí eu tirei os anel, botei no bolso. Ele disse, rapaz, amarra aqui, que eu não posso amarrar não. Porque ele voltou, amarrou os outros lá na frente, olhando para trás, correndo. Aí ele veio, amarrou aqui e fez linha. Rapaz, eles não vêm mais não. Eu tinha um parabelo. Eu tirei o parabelo, opa. Foi manobrar nos dentes, nesse tempo eu tinha tratado, não deu. Aí eu botei aqui entre as pernas, manobrei, saí com ele na mão. Aí nós chegamos numa fazenda, por nome Cuiabá. Perto do tiroteio. Aí foi se juntando, aí ganhamos o mato. Depois de quanto tempo foi que vocês se entregaram para a polícia? Ah, eu ainda passei bem 2 meses, já estava cicatrizando. 2 meses a 3, mas Zé Sereno. Zé Sereno tem que fazer o curativo. O marido de Ciro. Aí ele ficou comandando a gente mais os outros. Tinha Juriti. Aí quando nós estávamos acampados lá dentro da casinha, já era Bahia, mais perto de Sergipe. Escutei lá, mas o Curisco chegou. Aí estava tirando e Juriti tinha saído. Disse que uma viagem. Aí decretaram. A Curisco ficou sozinho? Curisco ficou de lá da Lagoa. Aí atravessou para Sergipe, sabia onde a gente estava. Tinha pouco lá de cá. É perseguido lá, né? Aí foi para lá procurar a gente. Estava com a barba deste tamanho, que tinha matado o Lampião. Ele chegou. Aí vou tirar a barba. Botou um espelho assim. E Juriti estava com 2 dias que tinha saído, mais um cabra. Juriti saiu, foi onde estava a polícia, lá perto de Animuaba. Aí teve uma entrevista lá numa fazenda com o nome Pilhões. Perto de Jeremoabo. Aí lá tinha um acampamento de soldado com o diabo. Aí ele chegou, com o estado na barra, tinha entrado de um lado. Aí aquele juiz chegou, deu boa tarde. Já admiti para uma hora da tarde. Deu boa tarde. Eita, eu tive um encontro agora com a polícia. Conversei até com o comandante. Ele garantiu para nós entregar. Que está tudo salvo. A Deus querido, ninguém mexe com a gente. Aí o Curisco parou e disse, você está doido. Aí ele, eita, maldita hora que eu tirar essa barba. Vou tirar quando vou ficar com a banda só. Aí, ele tirando, eu vi as lâmpadas. Ficou só eu mais ele. Ele foi lá contar os outros, dar a notícia. Aí tirou a barba. Mas com tudo isso. Aí ele viu o boato, que quem se entregasse estava garantido pelo presidente. E o governador vê aquela notícia, né? Pra gente se entregar tudo. Aí ele concordou, ainda andou uns dias, meu menino. Aí deram um tiroteio aí pro lado de Sergipe. O Sergipano voltaram nele, lá de noite. Aí ele firmou. Não se entregou de jeito nenhum? Aí ficou. Nós fomos para Jeremoabo. Chegamos em Jeremoabo, fomos bem tratados, tinha umas missões. Os bispos, como o frade, confessaram a gente tudo. Pô, os baianos muito bons, os baianos. Olha, se fosse na época de hoje, que eu tivesse um certo entendimento, eu ia chamar ele para se entregar que ele era feliz, não era? Era mesmo. Como é que eu disse? Se eu fosse na época de hoje, ainda naquele tempo eu estava ignorando, não tinha conhecimento de nada, eu tinha chamado ele para se entregar, não era? Eu acho que ele se entregaria? Homem, com jeito.
Que um dia eu perguntei a ele, eu disse, quero dizer, você não tem vontade de se entregar, nunca teve vontade de se entregar. Ele disse, homem, eu tive uma vez, mas foram covardes, bancaram covardia comigo, aí não me entrego mais não. Disse que bancaram covardia com ele. Acho que ele cismou, né? Mas dizia que não entregava mais não. Se o senhor nascesse de novo hoje, e tivesse a mesma coisa do cangaço, você entraria novamente ou não? Não. Não. Deus me livre. Hoje eu quero é paz, né? E a convivência melhor. Que negócio pra doido, porque não tem conhecimento na vida, né? Ou então pra quem errou muito que entra, não pode sair, né? É matar e morrer, né? Mas acaba sem dever nada, se metendo na coisa daquela. Eles tanto fazer matar um como matar outro. Quem devia, quem não devia, né?